To you I give my life, not just the parts I want to. To you I sacrifice these dreams that I hold on to. Uma oração puritana, a ceia do Senhor. Deus de todo bem, eu te bendigo pelos meios de graça. Ensina-me a ver neles teu amoroso propósito e alegria e força de minha alma. Tens preparado para mim um banquete e, embora eu não seja digno de tomar assento como um convidado, confio tão somente nos méritos de Jesus e me escondo debaixo de sua justiça quando ouço seu terno convite e vejo sua maravilhosa graça. Não posso hesitar, devo vir a ti em amor. Pelo teu Espírito, estimula minha fé corretamente para discernir o Salvador e aprendê-lo espiritualmente. Enquanto contemplo os emblemas da morte do meu Salvador, possa eu ponderar sobre o porquê ele morreu e ouvi-lo dizer: eu dei minha vida para resgatar-vos, fiz de mim uma oferta para expiar seu pecado, derramei meu sangue para anular sua culpa, fui traspassado para torná-lo limpo, suportei suas maldições para torná-lo livre, sofri sua condenação para satisfazer a justiça divina. Oh! Que eu possa compreender corretamente a largura e o comprimento deste desígnio, aproximar-me, obedecer, estender a mão, tomar o pão, receber o cálice, comer e beber, testemunhar perante todos os homens que o faço de forma consciente, alegre, em fé, reverência e amor, recebendo meu Senhor para ser minha vida, força, sustento, alegria, deleite. Na ceia, relembro seu amor eterno, graça ilimitada, infinita compaixão, agonia, cruz, redenção, e recebo garantia do perdão, adoção, vida, glória. Como os elementos externos nutrem meu corpo, assim possa teu Espírito interiormente revigorar minha alma até aquele dia quando não mais terei fome ou sede alguma e me assentarei com Jesus aos seus pés divinos.